Aqui, na Rede Economia, tem tudo pra deixar a sua casa limpa com mais economia. Surf 1.6 quilos, R$11,98 no app. Arroz Copa Arroz, R$25,95. Óleo Vitalive, R$4,99. Antártica Latão, R$3,99. Alcatra, R$28,98. Concha com sobreconcha, R$5,97. E no app tem mais economia. Leite LG, R$3,99. Green Crack, R$4,59 no app. Biscoito Negresco ou Passatempo, R$1,89 no app. Rede Economia, tudo pra você. Beba com moderação.